ajudar o consumidor a se vestir pode fazer parte das tarefas que lhe serão requeridas. Neste caso, como em muitos outros, o consumidor poderá guiá-lo e instruí-lo de como ele prefere que você o ajude. Para alguns consumidores, uma pequena ajuda sua será o suficiente. Em outros casos, será necessário que você os vista completamente. Uma situação comum é ajudar alguém que tem um lado do corpo mais fraco ou afetado. Neste vídeo, a nossa assistente irá ajudar um consumidor cujo lado esquerdo do corpo está comprometido. Observe como ela começa com o braço mais fraco ou machucado. É bom começar com o lado mais fraco, desta maneira o lado mais forte é capaz de segurar a roupa, neste caso a blusa de frio. Essa demonstração é bem simples. O importante é lembrar-se de sempre entender qual é a necessidade e o pedido. E, se possível, começar com o lado mais fraco para então ajudar o consumidor com o lado mais forte.